separando aqui alguns detalhes, né? Para começar a nossa live. Carinho que é essa, Alda? Obrigado, Alda. Eu também tenho muita saudade de vocês, tá? Então, eu vou organizar aqui, Alda. Demora, vai e volta. Lembrando que essa é a última live com este quadro, né? É um tipo de quadro que eu assim, gosto de fazer em live, não, tá? Esse aqui é uma cópia, né? Uma releitura, na verdade, de um trabalho de um russo. Então, eu gosto muito de criar as coisas, né? E aí, não sei, a próxima live talvez eu venha fazer um fundo do mar, viu? Porque eu tenho um quadro aqui, já feito o fundo. Né? Que é um fundo que eu ensino nos meus vídeos. E aí, de repente, eu vou fazer este quadro. Tá? Gostaria de saber se a imagem tá boa para vocês aí. Tô achando que a imagem tá um pouco clara. Eu acho que a imagem tá boa, tá, gente? Obrigado, Suca. Estou aqui com as minhas tintas, eu vou procurar aqui as tintas que eu vou usar hoje. Vou usar um verde óxido cromo também, uma parte aqui. Talvez eu venha usar também esse acrílico médio. Vou usar também o marrom de garança. Vem. Tem uma gatinha aqui, gente. Tá querendo entrar? Entra. Ela tava batendo na porta, a gente fechei ela lá fora. Agora vai ficar aqui fazendo bagunça. Colocar um azul da Prússia também. Os personagens, praticamente, eu fiz quase todos. Faltam dois personagens neste quadro, eles estão mais longe e parece que eles estão patinando, mas talvez eu nem venha fazer eles agora, tá? Eu quero só finalizar algumas madeiras que eu não coloquei, né? Aqui do lado.
Tem umas madeiras ali caídas. Então eu tenho que captar o máximo que eu puder aí o quadro. Aqui eu tenho também um roxo, que é o violeta permanente, violeta cobalto. Essa cor é muito interessante para a sombra, ajudar na sombra do branco, das neves, tá? Campo nosso, Thaís, firme e forte. Obrigado, amigo. Você, como sempre, incentivando aí nós artistas. E aqui, gente, eu estou com uma tinta acrílica branca, tá? Eu vou passar uma dica para vocês que talvez não vai adiantar muito para vocês, não, tá? Sempre eu tenho uma dificuldade com essas tintas, principalmente a branca. Eu coloco a tinta no, na tela e eu vejo o fundo. Aí tem que dar mais de uma camada. O que que eu fiz? Eu comprei pigmento branco, aquele pigmento xadrez branco, e acrescentei na tinta para ficar mais branco. Mas só que esse pigmento branco pararam de fabricar. Quem conseguir o pigmento branco, vale a pena, viu? Pode comprar todos os pigmentos. Vale muito a pena. Hoje a Cofix lançou na tinta óleo o super branco. Esse branco, ele é mais branco do que o branco de titânio. E é uma tinta que eu gostei muito de trabalhar. Só que a indicação é que se trabalha com o óleo de cártamo. É um óleo também lançado pela Cofix, né? Que o branco você tem que trabalhar com óleo de cártamo. Só que eu já trabalhei com óleo normal e deu certo. Eu não sigo muito regras, não, tá? Falou em regra comigo, eu tô fugindo. Porque quando você foge da regra, você tem mais liberdade de criar, de inventar, né? Pelo menos é o que eu penso. Agradeço a Leni pelo carinho. Ô Wagner, eu sei que é você, Wagner. Você acha que eu esqueci? Então vamos lá, tá, gente? Sem enrolação, eu vou trabalhar alguns pequenos pedaços que precisam ser feitos. Deixa eu colocar a tela mais próxima. Então, essa parte aqui, ó, não está feita. Eu tenho que trabalhar essa parte ainda toda aqui, tá? Adriana! Adriana, você não vai voltar às aulas mais, não? Pelo amor de Deus, tem muito tempo. Chega! Volta logo. Sua vaga tá aqui ainda, viu? Organize seu tempo aí e vão participar todo sábado com a gente, viu, Deus? É, suco, o super branco não tem acrílica. Eu achei que também a Cofix ia lançar em acrílica, mas não lançou não. Então vamos terminar aqui, ó, essa região. Tá um pouquinho difícil aqui para mim, tá longe, peraí. Eu tenho que deixar bem adequado aqui o quadro. Aí, ó. Tem que fazer essa parte aqui, tá? Ah, professor, mas fazer o quê? Vocês vão ver.
Essa parte aqui, ó, vai ser o pinheiro, né? Então eu tô colocando aqui o tom mais escuro, né, que é o sombra. Pode ser sombra natural, ou pode ser o steel, o marrom de garança, na verdade, tá? Jogando com um pouquinho de preto, posso fazer isso, não tem problema. Ó. O Wagner Tero adora pintar pinheiro, né, Wagner? Esses motivos, né, gente, de neve, eu gosto muito também. Apesar que eu não gosto do frio, eu já tô doente aqui pelo do frio que tá em Belo Horizonte. Então aqui nós temos aí mais um pinheiro, né? Tô aguardando, Adriano. Quem promete? Então, ok. Vou limpar o pincel. Vou esperar secar um pouco aquela parte ali. Lembrando que eu tô trabalhando com tinta acrílica, tá bom? Deixa eu só arrumar um pouquinho mais lá de cá. Estou. Ok. Espera aí, gente. Tem uma gatinha aqui, nova, no pedaço. Que ela tá procurando comida e tá comendo demais. Eu tenho que colocar comida para ela aqui, senão ela vai ficar me pedindo. Pera aí, vem cá, toma comidinha. Opa, vai comer. Isso, eu coloquei a ração para ela e agora ela vai comer e vai ficar mais tranquila. Ô Aldo, mas você tá falando aí que São Paulo tá frio. São Paulo sempre foi frio, né? Toda vez que eu ia para São Paulo, eu senti um frio danado. Gente, agora o que que eu vou fazer? Eu vou fazer neve nesse pinheiro. Então eu tô pegando roxo, que na verdade vocês podem fazer o roxo, magenta com azul, né? Fazendo um tom arroxeado. Ó, o azul hortense também é uma cor interessante, tá? Só que nesse roxo eu preciso escurecer um pouco. Então eu posso colocar preto ou marrom, tá? Por quê? Para me criar a neve na sombra. Desculpa eu passar na frente de vocês aí. Então tem um pouquinho de preto aqui, ó. O preto é só para abafar um pouquinho o meu tom gritante, tá? Ó, e aqui eu vou criar a neve, ó, na sombra. Eu estou usando esse pincel aqui, um pincel mais antigo, mas qualquer pincel que dá esse efeitinho aqui, ó, vocês podem fazer.
Vou até tirar esse pincel aqui e pegar um outro. A pintura é isso. Você faz com o pincel, aí você vê que não deu um resultado. Aí você vai e usa outro. Eu vou usar esse aqui, ó, da Condor, tá? Peguei a tinta, coloquei só de um lado do pincel. E aí eu vou fazendo dessa forma, ó. Ó. Fica melhor, ó. Tá vendo? Ó. É o tom arroxeado. Peguei aqui o branco puro, só encosta, ó. Então é onde que a neve tá batendo luz aqui, né? Então vocês perceberam a diferença dos tons, né? A gente tem que sempre tá variando os tons, gente. Isso é importante, isso faz a pintura ficar mais realista. Colocamos aqui no meio também, ó. Ok? Aí que bonitinho que ficou. Neuza, obrigado, Neuza. Obrigado pelo carinho de vocês. Agora eu vou pegar um pincel, um dos pincéis que eu mais gosto, que é o da Condor 422, número 6. Ele é um pincel do filamento longo, tá? E esse filamento eu consigo muitos efeitos finos, tá? Zé Arantes, obrigado, Zé. O Zé já chega incentivando a gente. Obrigado, Zé. Tanto tempo, hein, Zé? Agradeço muito aí seu carinho, Zé. Eu tô devendo vocês, isso aí eu sei. Eu não estou participando de nada, de live de nenhum artista, infelizmente. Minha vida está uma correria. Comecei a dar aula fora. Então fica difícil, às vezes, ficar em casa. Nem live mesmo eu estou fazendo direito, né? Mas graças a Deus estou aqui hoje. Agradeço muito você, Zé. Eu tô por fora, Zé. Não sei como as suas lives, que dia que tá sendo. Se você puder me ajudar aí, falar, você, o Wagner, o projeto dos seus aí pra frente. Vamos ver se eu consigo voltar na ativa também, participar mais. E aqui, ó, vou criar uma vegetação, ó. Agora nós temos uma gatinha aqui, né? Que tá
tá participando aqui da live. Qualquer hora eu mostro ela para vocês. Então eu tô jogando aqui, ó, o tom de verde oxocromo. É um tom muito interessante para pintura, principalmente para vegetação na sombra. É um verde na sombra. Ó, aperto o pincel. E aqui eu vou fazendo os preenchimentos, ó. Viro o pincel, ó, tinta para cima. Ó, tinta para cima, limpo o pincel, a tinta tá para cima, ó. Aí eu consigo uns volumes legais, ó. Dulcinéia, como vai você? Tudo bem? Eu não vi a Giza aí até agora. Cadê a Giza, Dulce? Obrigado, Dulce, por estar aqui na nossa live. Então, ó, tá vendo os detalhezinhos, ó, ó. Ah, você tá aí, né, amor? Obrigado, amor, pelo carinho. Obrigado por estar assistindo a nossa live. Manda um abraço pra Lulu e pro Xing, tá? Então, ó, aqui nós estamos, né, fazendo esses detalhes, são importantes na pintura. Ó. Então, criei mais essa. Criamos agora esse pinheiro e vamos criar também o outro pinheiro, né? Então eu tenho mais esse pinheiro aqui, ó, para fazer, ó. Olha só, gente, quem tá me assistindo aqui? Cadê? Ah, sumiu. Tinha alguém me assistindo aqui, ó. Balançando o pincel. Ali, ó. Ali, ó. Ali, tá vendo? Balançando o pincel e ela vem aqui, ó. Mexendo o pincel, tá vendo? Aí. Igual vai ficar famosa, tá vendo? Aí, ó. Então aqui, ó, outro pinheiro que eu vou fazer. Uma coisa mais sugerida também, que é só um pedaço de pinheiro, né? Então ali, gente, o quadro tá ali, ó, que eu tô fazendo, tá vendo? Mas não tem nada a ver. Assim, tem a ver, mas é uma releitura que eu não tô mudando muita coisa, não.
Então tá bem no cantinho aqui, então tá um pouquinho mais difícil. É só para terminar essa parte ali, para não ficar olhando para lá. Ótimo. Ah, o Zé tá querendo mudar os dias de fazer live, né, Zé? Falou que vai fazer no sábado. É, Dulce, eu vi a Giza já. Que ela tá lá em cima, mandou até um coraçãozinho. Ok. Então, gente, ó. Eu vou agora afastar o quadro. Nós mineiros falamos arredar. Eu fiquei sabendo que é só mineiro praticamente que fala arredar, né? Aqui, ó, o quadro é este. E agora eu vou ter que fazer essas madeiras aqui, porque ali tem, né? Lá tem as madeiras. Eu vou até virar para lá de novo para vocês verem. Tá vendo ali no cantinho, ó? As madeiras ali, ó. Nessa parte aqui. E tem que fazer isso, tá? Fazendo isso, tem mais duas pessoas para fazer. Só que eu não vou fazer. E tem um barco também. Tem um barco. Depois eu vou mostrar para vocês. Então, o que que eu tenho que fazer aqui? A madeira. Então, eu vou focar na minha madeira. Vamos lá. É simples, não é difícil, não tem nada. Eu sempre faço tudo da mesma forma. Primeiro tem que fazer um fundo, né? E depois a gente vem trabalhando. Então, esse fundo é com tom mais escuro, pode ser um marrom com preto, vermelho com preto, que dá um tipo de marrom, né? Aí eu tenho que vir aplicando assim, ó, dessa forma. Pegar um outro pincel, um pincel mais quadrado, é melhor. Eu coloco um pouco de médium acrílico ou um pouco de água, tá? Para correr o pincel. Aqui, ó. Aí eu venho, ó, direto aqui. São três madeiras. Uma outra aqui assim, ó. Eu não sei o que que significa essas madeiras aqui. Eu não gosto de pintar algo, gente, que eu não sei o que que é, tá? Eu falo para vocês, para os meus alunos sempre, identifica o que que é aquilo para vocês pintarem. Só que aqui, como é uma releitura, né, não tem como eu saber exatamente o que que significa essas madeiras aqui. Mas tá ali, tem que fazer. Marília e Denise, boa noite. Obrigado, Marília. Gente, agora eu venho, né, com mais água ou diluente e passo levemente aqui, ó. E aqui, ó, eu tô copiando praticamente
né? Tá aqui, ó, reflexo, ó. Tá vendo? Reflexo, ó. Lembrando que esse é um gelo, tem água aqui, né? Agora eu vou usar a espátula. Uma espátula. Eu vou colocar laranja com um pouquinho de branco. Vou fazer a mistura aqui. Laranja com branco e colocar na espátula aqui, ó. Pra quê? Porque eu vou fazer uma luminosidade, ó. Só encosta aqui, ó. É muito sutil. Eu vou colocar até mais próximo para vocês enxergarem o efeito. Viu aqui? Agora aqui, ó, a espátula. Ó. Tá vendo? Novamente, ó. Levemente, olha o efeito. Eu não vou colocar em todos, não, porque como se a luz estivesse pegando em alguns aqui somente, tá? Aqui eu posso raspar com a espátula. E agora eu vou colocar neve em cima, né? Eu tenho que colocar. Lá eu não tô vendo não, mas aqui eu tenho que colocar. Mas se tá caindo neve, né? Pelo menos um pouco de neve caindo aqui, ó. Tá vendo como que a gente tem que pensar em tudo? Quando se pinta, gente, a gente tem que concentrar e ir lembrando de tudo que acontece. Como que os elementos eles agem de acordo com o clima, né? Olha que legal. Marília, obrigado, Marília. Eu achei que Denise não ia aparecer hoje, né, Denise? Dá um oi aí, Denise. Gente, olha só. Eu vou ter que colocar depois alguns efeitos também de neve nessa parte toda aqui, ó. Porque não tem neve nenhuma ali. Então o que que eu vou fazer? Vou pegar um pincel. Pegar azul hortênsia.
Tá todo mundo aí na live? A live não caiu não, né, gente? Eu vou criando mais detalhes, ó. Escurecer mais aqui. Com preto, um pouquinho de. Como chama, gente? Laranja. Essa parte aqui eu não finalizei ela ainda não. Eu vou usar uma cor chamada Terra Verde. Nossa, meu Terra Verde tá duro. Vou ter que furar meu tubo. Deixa eu ver. Nossa, acho que já era meu Terra Verde. Olha aqui, gente. Tá vendo? Ó. O problema da tinta acrílica é isso. Ela não dura muitos anos, ó. Achei outro terra verde aqui. Aí, ó. Usar esse pincel que eu gosto também muito, que é o 455 número 20. Tá? O que que eu vou fazer aqui? Só esverdear um pouquinho esse cantinho aqui. Ô Rebeca, como vai você, Rebeca? Denise Rebeca. Agora, ó, eu posso criar algumas folhinhas com o verde óxido cromo. Algumas folhinhas aqui, ó. Tá vendo? Só para dar um charmezinho aqui essa parte aqui, ó.
Agora eu vou criar um pouco mais de neve no chão. E assim a nossa obra já está 98% feita. Pegando um tom de roxo, um pouquinho de preto com roxo e branco. Tá vendo, gente, ó? Um pouquinho mais de branco, ó. E assim eu vou jogando, né, mais neves aqui. Só que colocando neve na sombra, né? Tá vendo que o tom, esse tom é um tom arroxeado. Pode ser azulado, pode ser um acinzentado azulado. E isso dá uma sensação muito interessante, mas eu gosto muito do roxo. Esse tom de roxo para fazer neve na sombra. Você que gosta de pintar neve, pode usar esse processo, tá? Aqui está o violeta permanente. Às vezes coloca um pouquinho de preto no violeta permanente para abafar aquele, para não ficar muito azulado, né? Muito roxo. O preto é só para matar um pouco a cor, tá? São tons maravilhosos, que dão um efeito muito legal. Eu estou usando a técnica do esfregão, né, do esfumo. Estou esfumando, estou com pouca tinta. Só terminar aqui, gente. Olha que interessante. Aí já estou compondo, né, essa obra. O William Lipe, obrigado pelo seu carinho, William. Como eu falei, tem um barco aqui Isso aqui tá na neve, né, gente? Não sei. É um lago, então, que congelou, porque tem um barco ali. Só que eu não sei se eu vou fazer esse barco, não. Eu vou iluminar um pouquinho mais essa região aqui, ó. Pôr uma luz aqui a mais, ó.
Esfumo um pouco mais. Quando eu esfumo, dá mais sensação de frio e distância. A tinta em excesso, eu posso largar a tinta. O branco, deixa o branco bem forte. Isso cria mais sensação de luz e textura. Larguei a tinta em excesso ali. Só que fica difícil para vocês enxergarem. Vamos ver se deu para enxergar agora. Tá vendo? Aqui, ó. Isso é um dos macetes das luzes, ó. Deixa a tinta em excesso. Aproveitar, né? E criar aqui também, ó, uma sensação de uns galhos aqui, ó. Já que eu não tô fazendo nada hoje, então eu vou fazer uns galhos aqui, ó. Aí, ó, aproveita e faz uns reflexos também, ó. Tá vendo? Peguei aqui tecendo natural, fazendo algumas folhinhas também. É bom que vai compondo aí o nosso trabalho. Deixa eu ver se eu tenho laranja fluorescente aqui. É, não tem não. Eu tô sem laranja fluorescente. É só aplicar uma luz ali mais intensa. É, tô sem laranja aqui. Então tudo bem. Então é isso aí. Diva, obrigado, Diva. Valeu, Diva, pelo seu comparecimento. Isso aqui é uma tela, novamente, né? Vou falar que é uma tela, que é uma releitura desta tela aqui. É a releitura desta tela, tá? Que é uma tela, que é uma encomenda, né? E essa pessoa cresceu vendo essa gravura na parede da avó. E lembra muito a avó dele. Então é algo muito. É muito, como que eu digo? De paixão, de sentimento, né? E ele pediu para reproduzir, né? E eu estou reproduzindo. Mas usando um pouco a releitura, que não é a cópia perfeita, né? Mas tentar buscar a essência do quadro, porém com o olhar do artista, né? Então esse cliente deixou livre para que eu possa fazer da minha forma, né? E aí, esta tela está se transformando nesta tela aqui.
Ó, nós temos aqui, ó, uma gatinha de novo ali, ó, assistindo a nossa aula. Né? Né? Você está assistindo a aula? Coisinha mais linda. Então, gente, é isso aí, ó. Só não atrapalhar, né, a aula, né? Aqui, tá querendo subir aqui, ó. Então, gente, deixa eu só. Vai pra lá, depois a gente conversa. Tem que trabalhar aqui. Não me deixa trabalhar, ó. Ó, então é só isso aí mesmo, gente. Eu não vou fazer. Se de repente eu venho fazer alguma coisa no quadro, vai ser poucas coisas. Mas eu espero que vocês que seguiram essa live, né? Do começo ao fim, viram todo o processo. E também tem um resumo hoje, né? Que vocês podem ver o processo de uma obra. Agradeço muito, muito, muito a vocês que me dão apoio. É, nós estamos precisando muito, nós artistas, de apoio mesmo, porque o nosso público caiu muito. E o que vocês puderem divulgar aí nossas lives, tá? Para que nós possamos ter um incentivo mesmo de continuar fazendo. E vamos ver nas próximas lives, eu vou avisar quando tiver live, tá? É, nas próximas lives, talvez eu venha fazer o fundo do mar. Ô, Shirley, você entrou, Shirley. Eu te agradeço demais, Shirley. Só por você estar agora aqui, tá? Eu sei que é difícil, mas eu agradeço muito. Essa obra praticamente já finalizei, tá? Ela não tem grandes coisas, não. É uma obra mais simples. Mas, porém, é uma obra grandiosa. E a pessoa que vai receber, com certeza, vai ser algo marcante na vida dessa pessoa. Para quem não assistiu essa live agora, né, pode assistir, que ela vai ficar lá no YouTube, né? Aqui no YouTube, e vocês podem assistir a hora que quiser, tá bom? Boa noite a todos vocês, obrigado pelo carinho. E na próxima live, talvez eu venha fazer um fundo do mar. Obrigado, Dulce. Bom descanso para você e melhoras aí seu braço, tá, Dulce? Obrigado, Shirley, Alda. Obrigado, Suca, sempre pelo carinho. A Diva que tá aí, Lipe, Marília e Rebeca. A Giza, que eu não sei se tá aí, já foi dormir. Meu amor. Zé Arantes, meu grande mestre, obrigado também. A Alda. Só pessoas que eu tô conseguindo ver aqui que eu tô falando, tá, gente? O Wagner Tero, que é o campo nosso. Obrigado, Zé, pela doação. O Lipe também, agradeço muito o Lipe, a Adriana. A todos vocês, a Leni. E você que não está aqui ao vivo, mas estará aí assistindo a nossa live, agradeço também muito e divulga a nossa live, por favor. E lembrando que o curso online está ainda no ar, tá, gente? Entra na minha página www.manecoaraújo.com.br e lá vocês vão poder aprender muitos truques da pintura. Até mais. Obrigado, gente. Ah, tá aí, né, amor? Obrigado por tudo, viu? Saudade.